A gente começa noticiando que hoje foi realizada a reunião especial para a eleição da mesa diretora da Câmara Municipal de Governador Valadares. O atual presidente, Regino Cruz, do Podemos, foi reeleito por mais 2 anos. A disputa é pela principal cadeira do Legislativo. A 1 hora para o início da eleição, o repórter cinematográfico José Luiz Ramos fez um registro da reunião de uma das chapas no gabinete da presidência da Câmara Municipal de Governador Valadares. Eu deixo essa mensagem para você de reconciliação, de estender a mão, de ser nobre, de reconhecer o adversário como um adversário bom. A disputa é pela mesa diretora, que vai comandar o Legislativo Valadarense no biênio 2023-2024. Foi entre as duas frentes, uma delas encabeçada pelo vereador Jamir Khalili, do Progressistas, e a outra, o candidato à reeleição, Regino Cruz, do Podemos. Para ser eleito, o parlamentar precisava de metade do número de vereadores, que é de 21, 10 votos mais um, para vencer a disputa. O público foi expressivo com simpatizantes dos dois lados. Eles ocupavam a galeria com faixas e a cada voto uma comemoração. A reunião especial da 19ª legislatura da Câmara Municipal de Governador Valadares durou mais de 30 minutos. Os 21 vereadores escolheram o atual chefe da Casa Legislativa. Com 15 votos a favor e 6 contra, o vereador Regino Cruz, presidente da Câmara Municipal, é o primeiro vereador a comandar a Casa Legislativa por 4 anos consecutivos. Ele foi reeleito para o biênio 2023-2024. Pesa a responsabilidade maior agora, né? Os dois primeiros anos foram dois primeiros anos difíceis, mas agora é maior ainda porque nunca aconteceu em Governador Valadares, na Câmara Legislativa do nosso município. E graças a Deus eu estou sendo contemplado como presidente dessa casa por mais 2 anos, então são 4 anos, né? Graças a Deus, e vou trabalhar muito mais, não só pelos 21 vereadores, mas para toda a nossa cidade, Governador Valadares, que isso é importante para mim, que é uma cidade que é onde eu nasci. A composição da mesa diretora foi formada pelo presidente Regino Cruz, do Podemos, Fernando da Luz, do Agir, na vice-presidência, e os secretários João Bosco, do Republicanos, e primeiro secretário Juarez, do Mototáxi, do partido Avante. O vereador, que não foi eleito, espera um bom mandato para os próximos 2 anos. E a gente tinha um conjunto de propostas e era o momento, né? Uma candidatura é isso. Mas agora encerrou, parabenizo o candidato que venceu, vamos cobrar, mas também trabalhar junto com ele para fazer. Ele é o presidente da casa, ele é o presidente de todos os vereadores e os próximos 2 anos vai ser de muito trabalho.